O que está fazendo, Chaves? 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 Chaves! Gritou comigo? Sim! Na minha presença. E daí? Sabe o que eu faço quando gritam comigo? O quê? Me assusto. Mas a culpa foi sua? Por que não responde quando falam com você? Cara, porque eu estava estudando. Aqui os meninos têm que estudar bastante para que quando eles fiquem grandes não fiquem burros como seu Madruga. Eu sou o quê? Burro! Mula? Boi? Tigre de Bengala? Não deu? O senhor não vai com a minha cara? Como é que você adivinhou? Mas o senhor não devia beliscar o Kiko, porque quem chamou o senhor de burro fui eu. Muito bem. Parabéns, Chaves. Parabéns. Porque, sabe, é preciso muita coragem para admitir que a gente cometeu um erro. Que erro? Ter me chamado de burro? Mas não foi erro, não. O quê? É que o professor Girafales disse que as pessoas que não vão à escola são burras. Olha, Chaves, se você não sabe, eu fui à escola durante 9 anos. E cheguei até mesmo a entrar na classe. Mas o senhor foi 9 anos à escola? Isso mesmo, Kiko. 8 no segundo e 1 no primeiro. Bom, o que eu não aprendi na escola, aprendi na rua. Dá pra notar. Olha, o que eu quero dizer é que sou filho da experiência. E não guarda rancor? Olha, Chavinho, continua estudando. Sim. Não, seu Madruga, não. O senhor não deve se envergonhar por não ter estudado. Acaso foi culpa sua? Bom, de certa forma foi, dona Cláudia. Bom, mas é que no nosso tempo não havia escolas suficientes. É, mas os seus tempos e os meus tempos não foram os mesmos, não é? Bem, eu não quis dizer que somos da mesma época, mas de qualquer forma, bem, o senhor deve ser mais velho só 2 ou 3 anos. Eu mais velho que a senhora? É sim, mas não precisa se preocupar por não ter estudado, não. Eu sou fascinada por homens em seu estado natural. Olha, há mulheres que preferem os refinados, mas eu prefiro rude. O bruto! Me empresta um livro. Nunca é tarde para aprender. Pedro I deu o grito da independência em 7 de setembro de 1822. Dom Pedro I deu o grito da independência em 7 de setembro de 1822. Dom Pedro I deu o... Você quer? Você vai me dar? Ah, primeiro me diga se quer, né? Não, primeiro fala se vai me dar. Não, primeiro diga se quer. Não, primeiro fala se vai me dar. Como eu vou te dar se eu não sei se você quer? Mas é que você sempre fala quer e eu falo sim e você fala comprar. Bom, se você não quer, tudo bem, eu como. Mas eu não quero. Eu estava aqui estudando o grito da independência. Sim. Dom Pedro I deu o grito da independência em 7 de setembro de 1820. Dom Pedro I deu 7 gritos da independência em 1820. Dom Pedro VII deu 22 gritos da independência em 1800. Pedro fez o, não sei... Dá isso aqui! Não me dá! Não. Daqui!
minha cara? Também você comeu tudo, não sobrou nada. Se eu soubesse, eu tinha continuado a estudar o grito da independência. É o que eu tinha feito. Chaves, eu tive uma ideia. O que você acha da gente brincar de dia da independência? Que hora do Dom Pedro I? E eu chegava em meu cavalo? E você era o meu cavalo? Não. E eu era o Tiradentes. Puxa, que legal. Não seja tonto. Tiradentes não era do grito da independência. Então me diz de onde é que ele era. Não, ele era do... Bom, era o Dom Pedro I. Tá? E você era o Chalaça. Eu não era cachaça nada. Seu burro. Como você é burro. Você não dá pra ver que você não estudou. Você não sabe quem era o Chalaça? Um jogador do Corinthians? Não. Da Ponte Preta? Também não. Do América? Do 15 de novembro de Piracicaba. Não deu. Tonto. Dom Pedro I... Não, tô falando do Chalaça. Sim. O Chalaça foi um cara muito metido que ficou famoso porque foi o primeiro puxa-puxa deste país. Sabe como é? Ele sempre estava atrás das portas onde estavam os poderosos daquele tempo, não é? Então, para chegar até onde ficavam as portas, ele tinha que tirar os sapatos e andar descalço até lá, entendeu? Por isso. Que descalço o quê? Você não sabe de nada! Todo mundo abria a porta e falava tchau, Laça, tchau, Laça, e ficou tchau, Laça. Ah, bom, então assim sim, mas... Tá, então vamos brincar de grito da independência. Eu vinha vindo e montado no meu cavalo e... Cavalo! Montado nesse cavalo, você parece a bruxa do 71. Ora, moleque, me chama de bruxa de novo. Bruxa? Foi a senhora que mandou dizer, não é verdade, Chaves? É, e eu vi com os meus próprios olhos. Ah, sim, que obedientes, hein? E se eu tivesse dito, vão para o inferno? Não, na casa da senhora eu não entro. Grosseiro, estúpido, ordinário. Grosseiro, estúpido, ordinário. Ah, é? Então o senhor está me arremedando, não é? Mas o que é que foi? Nada, é que seu filho está me arremedando. Fica o tempo todo só me arremedando. Kiko, já te falei pra não agir como tonto. Hã? Bom, é que... Aí a senhora sabe que as crianças imitam o que há de pior. Como? É que... Nada. Com licença. E como é que é, Chaves? Não vamos brincar de grito da independência? Vamos. Olha, aí vem um inimigo. Ao ataque! Ao ataque! Isso! Ao ataque! Vamos lá! Rende-se. Não seja covarde, Chaves. Os valentes nunca atacam pela retaguarda. Mas é que ele tem muita retaguarda. Você vai ver, Chaves. Eu vou falar pro meu papai te despejar dessa vila. Ele vai te mandar embora da vila. E quando você sair dessa vila, eu venho aqui nesta vila e vou brincar até de costas. Então, as costas são a sua retaguarda. Deixa eu ver. As costas? Mas que baita retaguarda. Você não vai com a minha cara? Não me importa! Mas eu me importo sim, porque... Porque você bateu no Kiko e eu sou Dom Pedro, o Dom Pedro I, sou eu. Isso. E o Kiko é a Dona Maria Leopoldina Central do Brasil. É isso mesmo, o quê? Espera aí, você trocou meu nome? É, Chalaça. Bom, é isso aí. Mas não seja tonto, você não sabe que Dom Pedro I já saiu nas moedas de 5 centavos? E daí? É mais ou menos o que você vale, né? Ah. Sabe em quem você bateu? Em quem? No Dom Pedro I. Pois só eu... que é você que vai dar o grito de dor. Ah, não, Chaves, não, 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 Chaves, não. Opa. Chaves, agora não, agora você para, vai para, ver para que... com isso. Ai, mamãe! Mamãe! Mas o que mamãe? Foi? Mamãe!
Ele queria me bater com a vassoura. Aqui, estamos brincando de guerra da independência. Ah, claro. Pois agora eu vou lhe dar o seu 7 de setembro. Viva o Brasil! Vamos, tesouro. Não se misture com essa gentalha. Sim, mamãe. Gentalha, gentalha! E da próxima vez, vá brincar de soldado com a sua avó. Seu Madruga, não quer chamar a sua avó para brincar com a gente? Toma! Só não te dou outra porque... porque minha avó lutou na Guerra do Paraguai. Seu Madruguinha, tenho algo muito importante para lhe dizer. Ah, é? Então diga, estou ouvindo. Pois olha, o senhor sabe que... Desculpe, mas eu não ouvi nada. Olha, eu queria dizer... Queria dizer... Já chega, chega! Escuta, não acharam nada para fazer mais barulho. Mas daqui a pouco nós vamos lá na rojãonaria comprar um rojão. Sabe por que você apanha, Chaves? Porque ninguém tem paciência comigo. Ah, paciência. Chega, tá? Ia dizendo... Pois olha, seu Madruga... Ia dizer que... Acontece que... Agora só falta você interromper, Chaves. Diga. Ah, claro, seu Madruga. E agora acabou o escândalo, ouviram? Que escândalo? Ah, que escândalo. Acho que você precisa lavar as orelhas para ver se consegue ouvir isto aqui. Ah, muito bem, muito bem. Então, dando o seu escândalo, não? Vamos, tesouro. Não se misture com essa gentalha. Sim, mamãe. Gentalha, gentalha! Acho que já está tudo calmo. Agora sim, pode falar. Ai, cada dia eu admiro mais, senhor Madruga. Ah, é? É, o senhor suporta estoicamente a dor. Oh. Não, é que deve ser o sangue revolucionário que corre por minhas veias. A senhora me responda, por que Cabral não chorou quando foi para a forca? Sangue revolucionário? Por acaso aquele homem que foi enforcado não foi o Tiradentes? Tiradentes? Uhum. Ah, é, mas é que por que Cabral não chorou quando viu que estava enforcando o Tiradentes? É, seu Madruga, que eu saiba, que eu me lembre, quando o Tiradentes foi enforcado... Pedro Álvares Cabral já estava morto. Boa razão para não chorar. Bom, mas o que, que a senhora ia dizer? Pois olha, seu Madruga, O senhor não vai me devolver meu apitinho? Não! Continue. Olha, seu Madruga... E por que o senhor não vai devolver meu apitinho? Porque não estou com vontade de devolver. Ia dizer? Olha, seu Madruga. Escuta, seu Madruga, não vai devolver a minha cornetinha? Não! Continue. Olha aqui, seu... e por que não vai devolver a minha cornetinha? Por que não? Ora!
Fale. Ah, sim, ah, espera, seu Madruga. Espera, um momentinho. Porque agora vem o Kiko aqui, não vai devolver o meu tamborzinho. Ah, é verdade. É melhor esperar. Ué, parece que ele não vem. Então pode falar. Olha, seu Madruga, sabe não, que... Não, um momentinho. Vem aqui. O que você quer? Eu? Nada. Pois olha, seu Madruga, eu... Vai resolver o meu tamborzinho. Bom, agora chega, tá? Agora chega! O próximo que interromper vai sair daqui de cabeça quebrada. Entenderam? Sim. Agora pode falar. Pois olha, seu Madruga... Estou falando sério, hein? Fale, dona Clotilde. Olha, seu Madruga, sabe... Porque tudo tem um limite. Diga. Olha, sabe, seu Madruga, que eu... E o próximo que interromper vai se dar mal, hein? Diga. Pois, seu Madruga, eu quero... Porque dizer... já me fizeram perder a paciência. Cale-se, comigo não, cale-se, violão. Cale-se, que me deixa louca. Ai. Desculpe, dona Clotilde, desculpe. Eu prometo que agora não vai haver mais nenhuma interrupção. Pode falar. Bem, olha, eu quero dizer, seu Madruga, que já encontrei a solução para que o senhor não continue sendo vítima dessas crianças e da mãe do Kiko. A senhora encontrou a solução, dona Clotilde? Nossa, que bom, que bom. E qual é a solução? Ai, seu Madruga, que se case comigo. Meninos, não interrompam. Por favor. Ai, que tal irmos morar bem longe? Meninos, interrompam. Interrompam, por favor, interrompam. Vamos lá, meninos. Viva a independência! Chaves, Chaves, Chaves. Você não pode perder. Vai conhecer novos amigos. É o Clube do Chaves na TV. Lá vem o Chaves, Chaves.